Buster. Desculpa por eu não ter gravado já faz um tempo, por causa que meu celular quebrou e eu não consegui consertar. Demorou uns dias pra eu conseguir. Mas bora voltar pro vídeo. Não, eu tô coletando aqui os negócios, os prêmios, né? Como não? Tá, não, quantas caixas vem? Ok. Ah, 12. Tá, gente. Vou mostrar meu esquadrão. Só tem esses brawler mesmo. Ah, rainha Scarlet. Tá, gente. Bora lá. Jogar. Bora. E, gente, pra quem jogava Squad Buster quando tava no ano do Natal, meio que você meio que do lado, meio que do ladinho da esquerda, meio que tinha um personagemzinho pra você trocar suas moedas por personagens de Natal. Então, meio que eu consegui a Anitta, a Natalina e um outro que eu não me lembro. Tá, bora. Não, gente, o bom do Squad Buster é que meu que é bem facinho de vencer. É bem fácil. Na real. Ah, não, foge. Finaliza, finaliza. Vai, finaliza. Acabei com um. Vai, finaliza o outro. Volta. Gelo. Tá. Pega o Bárbaro. Pega. Por acabar. Tá, pega mais. Foi de Sherry. É mais rápido. O negócio de gema só vai aparecer daqui a 1 minuto. Meu Deus, gente. Tá, bora. Não tô finalizando. Vai, finaliza. Isso, vai. Acaba com ele. Falta mais um. Não vai fugir, não. Deixa mesmo. Vai. Esses caras só tá fugindo. Esses caras não são homem. Bom. Joga. Vai. Os caras chatos. Que eles não pegam um saco. Não enche o saco de outro. Vai, time. Vai, time. Vai, time. Espera. Só sobrou eu? Eu tô quase morrendo. Vem, Nita, vem, Nita. Isso, Nita, ajuda, Nita. Puxa. Greg. Vai, ajuda, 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 ajuda. Tal. Só pega gemas e foge. Só a vida do Bruce que tá ruim, né? Se vocês não sabem, a vida do Bruce é o urso da Anitta. Vai, bosta. O hipercarregado. Rainha esquerda. Vai, bora. Vai.
Aí finaliza. Isso, finalizamos. Ai, foge. Pega, pega. Mita. Ajuda. Ah, ficamos em terceiro lugar, gente. Tá, não foi dessa vez. Quinto! Mas tá bom. Bora abrir o baú, bora. Vai ficando desaparecendo. Corredor. Isso, consegui uma conquista. É um rei bárbaro. De moeda, comum. Goblin. E melhoria de cuidado. Entendi agora. Eu tenho 200. Este. Eu acho que eu vou comprar robôs de pedra. Tá, novo evento. Deixa eu ver. Isso, consegui um novo brawl. Não, um novo personagem. A bandida. E, gente, essas são as skins que eu consegui lá no negócio lá do Natal. Consegui a Nina Pelúcia e o Rei Bárbaro Polar. Cadê as skins do coach? Quase que eu me lembro que eu tinha pegado mais skins, gente. Ah, era aqui, do Bárbaro. Tá, evoluiu o Goblin. Tem mais algum? Corredor. Airplane. É. 16 de 39. Tô quase. Missões aqui. Resgatar prêmio. Não, gente, só tô recebendo prêmio. Baú estelar. Ô, gente, eu acho que eu vou voltar pro Brawl Stars. Já volto. Voltei, gente. Esqueci de falar pra vocês, gente. Consegui uma nova Brawler. Que é a Piper. Eu botei ela no nível 6, gente. E eu fui num negócio da minha equipe. Tá, bora. Competi contra um Buzz e um Daryl. Ele lascou, né? Tá, bora lá. Nunca joguei de Bibi, né? Mas. Não, mano. A Bibi é muito boa. Retiro o que eu disse. Ela não é tão boa o suficiente, não. Na verdade, eu consegui mais um tanque, né? Ai. E o pior é que essa bolha não ajudou em nada, né? Isso. Vai, já tô voltando. Ai. Não, meu time vai perder. Maluco, será que não? Não, ainda consegui vencer o cara. Ah, não. Foi o Neymar que venceu.
vem. Isso! Gente, tá muito frenética essa batalha. E esqueci de falar. Valeu, gente, por terem voltado pro meu canal. Quase que antes eu tinha só 16 inscritos. Quase que eu tinha perdido 2. Deve ser por falta que eu parei de gravar vídeo. Mas não foi por mal que eu parei de gravar vídeo. É sério, meu celular não tava funcionando. Minha mãe teve que botar pro conserto. Teve que botar pro conserto, gente. É. Desculpa, hein, se eu decepcionei vocês por não ter gravado um vídeo tanto tempo. Não ter gravado um vídeo. É porque meu celular quebrou. E é isso. Tá, bora voltar pra partida. Agora o negócio ficou mais rápido. Isso. Sai de perto. Isso, finalizei. Isso! Consegui. Ah, super raro, gente. Me lembrei, era 2 Star Drop. Tá. Gente, eu vou no combate solo pra testar de verdade a Piper, pra ver se ela... Não, a Bibi, pra ver se ela é boa mesmo. Porque, meu, que... Essa Brawler é nova, eu nunca testei ela, eu nunca testei essa Brawler. E eu tô testando ainda. Eu não sei de como jogar com ela. Valeu. Um tapa, 2 tapas, 3 tapas. Precisa de 3 tapas só pra conseguir vir pegar uma caixa. Um tapa, 2 tapas, 3 tapas. Ai, gente, essa colete tá de brincadeira, hein? Finaliza logo. Homenagem ao Lucas Clashon, que a namorada dele é Bibi. É só isso que eu queria dizer mesmo. Tá, bora lá. Vai, filho. Nossa, ganhei de graça. Ganhou, você não pode fugir. Tá, gente. Cadê o último Brawler que socorro? Aqui. Cadê? Nunca dei esse Brawler. Nunca dei esse cara. Ah, é coach, é bot. Não, gente, nem precisei de tanta dificuldade. Quase que eu nem precisei ir lá pra cortina de fumaça, lá pro lugar só pra conseguir acabar com o coach. Com o meu ataque que faz o inimigo ir pra longe, o próprio coach já foi. Tá, deixa eu ver aqui o domínio da Bibi. Não é tão legal. Tá, deixa eu ver as skins raras. Tem skin rara, super raro. Então, gente, deixa nos comentários se eu devo comprar azul Bibi ou a Bibi Justiceira ou a Bibi da Quebrada. Vocês que escolhem. Eu posso comprar essa aqui, né? Tá, mas vocês que escolhem, gente.
Bibi, Zumbibi, Bibi, Justiça, não, Zumbibi, Bibi Justiceira ou Bibi da Quebrada. Vocês que escolhem. Tá, bora mais. E, gente, desculpa falar isso, mas a série de Minecraft Pixelmon acabou. Os vídeos estavam ficando chatos, né? Foi mal, gente, mas os vídeos eu não vou mais gravar vídeo de Pixelmon Minecraft. No futuro eu posso até fazer uma série, só que meu que pra eu fazer a série, meu que vocês têm que curtir, por causa que eu não tô vendo tanta evolução assim. E quando eu gravo Pokémon, quando eu gravo Pixelmon ou Minecraft, eu não vejo tanta emoção assim. Meu que no máximo eu ganho 0 inscritos ou 1 inscrito. Então, esse é o meu desabafo. Tá, finalizei. Posta. Esse título da mãe. Finalizei logo. No, ele usa, quando no, gente, essa ia ser a estratégia desse Tiki. Quando eu quis matar ele, no último segundo ele ia soltar a super dele, só que não deu. E aí eu até nunca mais. Primeiro lugar. Ah, eu, gente, esqueci de falar. Consegui 16 mil troféus. E agora eu já consegui 16 mil troféus, gente. Agora, bora pra marca de 17. Cadê a marca do 17? Aqui, 17 minutos. Ô, gente, eu vou falar uma coisa. Se vocês quiserem ainda ter recompensas boas aqui no negócio, aqui do caminho de troféus, eu vou falar uma coisa. Nunca suba a mais de 1000 troféus. Por causa que se você subir a mais de 1000 troféus, a primeira coisa que você vai receber é um nada. Por causa que acima dos 1000 troféus, as suas recompensas ficam mais bostas a cada troféu. Por causa que antes a gente recebia 925 os troféus que precisa para liberar um Brawler épico lá no caminho de fichas. Aqui, quando você sobe acima dos 1000, você só recebe 800 ou 100. Muito pouco, gente. Então, para quem é iniciante, recomendo nunca subir acima dos 1000 troféus. Isso por mim, vocês que decidem. A conta de vocês, vocês podem me ouvir sim ou não. Tanto faz pra mim. Não quero hater batendo na minha porta não falando. Ah, eu fiz isso e deu errado. Agora eu não consigo. Agora todo mundo, meus amigos, ficam me zoando. Ó, não é pra nenhum hater bater na minha porta que eu não fiz nada. Eu só tô falando uma coisa. Falar não é verdade. Tá, gente? Eu só tô falando que é melhor vocês ficarem só nos 1000 troféus. Mas vocês que decidem, a conta não é minha, a conta não é sua, não é pra mim. Um hater batendo na minha porta falando: ah, deu errado, agora eu não consigo evoluir, eu não consigo meus brawler. Não venham bater na minha porta, xingando. Aqui. Recupera a vida. Isso! Finalizei. Carf. Ah, recupera a vida. Tá, eu vou atrás desse cara só por desgosto mesmo.
Por que esse cara. Por que eu não tô acertando meus. Como eu tava acertando os ataques contra o cara? Tá, né? There. Gente, a internet ficou ruim. Ai, finaliza! Isso! Um pouco, mas consegui, gente, finalizar. Hoje já deu 20, ainda só fiz 2 partidas. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no canal. E desculpa por os vídeos estarem muito longos e tem muitas poucas partidas de Brawl Stars. É porque meio que as partidas estão começando a ficar mais longas e começa a ficar mais longo o vídeo. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e comentem qual dessas 4 bibis eu pego. Então, falou!